A mítica Baixa de Porto Alegre, que vai já na sua 29ª edição, tem este ano algumas novidades de percurso. Uma prova que, por isso mesmo, deverá ser de muitas emoções para os participantes e também para o público. A cidade de Porto Alegre já está habituada a receber provas desta dimensão, que é também pontuável para a Taça do Mundo de Todo o Terreno FIA 2015. A lista de inscritos é extensa, 314 formações repartidas por todas as categorias. Entre os carros serão 92 inscrições, 47 podem pontuar para a Taça do Mundo de Rallys Cross Country da FIA. O campeão nacional de 2015 sai este fim de semana de Porto Alegre. O primeiro dia foi dedicado apenas às verificações administrativas e técnicas. As novidades desta mítica Baja não passam apenas pelos percursos. Carlos Sousa é uma das grandes referências neste fim de semana de prova. O piloto português regressa ao mundo de todo o terreno e leva como navegador o brasileiro Paulo Fiuza. Ao volante do Mitsubishi ASX Racing, procura ser vencedor desta Baja Porto Alegre 500, uma novidade na sua carreira profissional. Bem, esta é a prova que eu nunca ganhei. Tivemos várias vezes segundos lugares, tivemos muitos bons resultados aqui, mas a vitória não. Não vou esconder que gostaria muito de ganhar a prova. E é isso que nós vamos fazer. O piloto da BP Ultimate Vodafone Team apresenta-se com o Mitsubishi Racing Lancer e procura vencer o campeonato pela 7ª vez. Na tabela geral segue com 91 pontos. Com 9 pontos de vantagem está Nuno Matos, que lidera a classificação do campeonato. Miguel Barbosa sabe que terá de fazer frente ao piloto de Porto Alegre para conquistar o título. Portanto, vamos encarar esta Baja como sempre, com o objetivo de vencer, o campeonato, respeitando sempre os nossos adversários. Mas pronto, faz parte e estamos motivados, temos trabalho de casa feito, agora basta a corrida começar. A conduzir em casa está Nuno Matos com o seu Opel Mokka Proto. O piloto porto-alegrense está em vantagem com 100 pontos à geral e, se conquistar o título nesta Baja, será a primeira vez que sai vencedor de um campeonato todo o terreno. Matos parte para a competição com um único objetivo. Tem um significado muito especial. É a minha 19ª participação e esta também vai ser ainda mais especial do que as outras, porque estamos na discussão do título. Vai ser extremamente difícil, a Porto Alegre é uma prova muito difícil por natureza. Este ano temos também essa necessidade de um bom resultado, no caso de ganhar em termos de evento nacional. Então, estamos preparados, acho que o Mokka Proto está preparado para, e em conjunto com o Filipe, darmos todos o melhor e tentar no fim celebrar. Em terreno estão outros nomes que também procuram a vitória. Hélder Oliveira, com a Nissan Navara, segue em terceiro na tabela com 77 pontos. Sair vencedor não é impossível, mas será preciso ter a sorte do seu lado. Partimos para o campeonato com o objetivo de ficar nos três primeiros no final e isso já garantimos. Mas a verdade é que chegámos aqui com hipóteses matemáticas de chegar ao título e vamos acreditar e vamos fazer tudo, lutar desde o início para vencer a prova, que é o único resultado que nos permite chegar a esse objetivo. Dependemos também do resultado de terceiros, portanto a expectativa é total, mas sem qualquer tipo de pressão. A 29ª edição da Baja Porto Alegre 500 vai mesmo ficar para a história. O Automóvel Clube de Portugal recupera assim um formato que foi usado pela última vez em 2009. O primeiro dia de prova será composto por dois setores seletivos, o prólogo com os já habituais 5 km e que passa pela herdade das cotadas, e o segundo setor seletivo terá uma extensão de 85 km. A segunda etapa apresenta-se com dois troços, num total de 350 km.